Até de Reneca, tá? Durante né preocupação para com o município e a comunidade Sira neve maga está tendo cada careta durante tinan sanulona maga careta multifunção será a todo o condição neve grave teves mas de hoje está consegue ir 2019 está tawasan e hoje está halona compras ba multifunção nomos ambulância rua. Ora se dá tamona e reim para tu pel halo distribuição baia município Sira para poder responde ba preocupação ser neve mak durante ne comunidade nomos pessoal sa do rasi que município Sira questão. Então ba multifunção ser neve vita compra so orçamento geral do estado 2019 16 unidades multifunção 14 ho ambulância rua. Ita distribuiva município Siracelo, inclui Raiwa. Raiwa mos hetan mos multifunção ita iha neve ita si aloca ba iha centro saúde Boknana. Iha parte norte nian husi região Oekusinia. Ambulância sirne ho ni equipamentos completo. Compara ho equipa saira multifunção sirve anterior nene, ita ne mais completo e botuto iha lara. Também nem maga ita hinga tak distribuição né sei demora ituan para turne ita haruka multifunção ou seja motorista sira nomos para enfermeiro sira neve tuir atu e ambulância né para beleza e treinamento também equipamentos ansa o inaudiano na katak diferente ho multifunção sir uluknian uluknian so ia maga kama ia espa sera oxigen date mas vi agora completo ia emergência kit ia laranja tá me dando agora ita plano né tem treinamento lo treinamento vai enfermeiro não mostra motorista sera para tu pelo utiliza se está né balos ninia ve sera né ninia se está ba ninia álbum é muito importante se lá é balo em vez de ita ba futimoras mas balo ba usa fale o retula botselo e carete de multifunção e multifunzi. Nia para além de hanessa futimoras, refere moras, e niamos bel halo atividades de autriz, ba cisca, ba saúde, visita saúde na família, what's in hotel. E bel mostula e muru. Ne, niama de an multifunzi. Da minha expectativa ne, cara, troca o tutu multifunção se demem, mas agora ia distribuir tempo, tinha um barak liubanene, e tá cara, tamba ia balu que condição grave te persona. Então se ernei tatin hatamo na ba patrimônio do estado e se neve maka itare ka kabel hadia. Mas be sinne la bele ita continua ita hola e depois distribui ita sirve nene ita começa sai da tamba manutenção ne bo. Dia clio ita hola careta fundo que ita ba gasta ba manutenção tamba custo ba manutenção ne botli.